tem, ser, tem ar de ser pró. Eu acho que tem mais ar de ser bíbar. O gajo é tão pró que o gajo meteu o Jump Master para ti e o outro pró meteu o Jump Master para mim. Olha este gajo a mandar bocas também, ó filha da cabrão do caralho. É de arranjar a maneira de fazer team kill neste jogo, caralho. Vais para solas, eu também não. Não, vou arranjar uma maneira de fazer team kill e vou-te foder. Solas, 4 Pathfinders em equipa. Não querem ir, é para a ponte, para baixo. Fiz report. 4 Pathfinders em time e solas, mano. Foda-se, que fodido para o caralho. Estavas a ver a quadriplica. Não era nada, estavam a fazer teaming. Energy weapons, foda-se. Next ring's far. Teaming, os filhos. Ih, dois shields azuis aqui, ó. Alguém quer um? Body shield here. Level 2. Take anything, even. I'll even suck cock for a shield. Caralho, tu... Olha, tens ali um shield azul. Ih, caralho! És impaciente. Dá lá a força acima. Freira, mochila, até pé. Careful, new kill leader. They're playing in Belgium, boys. Onde está? Em cima, não é reparado. Foda-se, já me perguntaste isso e eu disse que não. É lá. Oh, uma mochila level 2. A champion has fallen. It was their time. 2. Já o microfone, mas também foda-se, foi a loja do herói e meia. What? It's a joke. Não ouvi, estava muita música. Estava a dizer que tanta merda para arranjar um microfone e foste depois à loja do herói e meia, ou caralho, comprar um microfone. Não. Não estava aí Words, motherfucker! Não estava aí um skull piercing? Foi no jogo anterior, esquece que tem que fazer. Holy shit, precisas mesmo de... Oh fuck, então! Oh, então. Então, 99, fuck that shit, that's for new. Vou lá uma triple take, vou fazer PRA! Ratatata! Boom! Estou sempre bem com a peacekeeper. Ou falho os tiros todos ou acerto tudo. Não há meio terreno. Oh! I could use that. Caralho, preciso de uma vaga. Para a backpack. I need a backpack. Eu vou buscar é aquele shield level 3, tu não viste? Não, fui buscar uma backpack primeiro, tenho prioridades. Tenho uma shotgun e uma sniper. Not combo. Skull piercer. Heads up, the ring's moving. Um disruptor aqui. É que foste tens caralho? Eu não sei, vim para aqui porque. Acho que há aqui gente que estavam a oferecer sardinha. Atenção, delivery care package. Care package coming in. Farring.
Frag out. Ia tirar. Fuck. Fuck. Healing up. Eyes are open though. Let's see. Thanks for the message. Round two, beginning ring countdown. That ring's far. I know. Fuck. Patching myself up. Fuck. Fuck. Já estou aqui a dar revive, foda-se! Foda-se! Já era fodido, não é? Dar a respawn onde ia dar respawn. Fuck! Just a minute until the ring closes, huh? Good, it's not far. Oh my god. Heals new caralho. You got it. 45 until ring close. It's near. Easy. Come on. É, pá, não há eles, mano. Como é que é possível? 30 seconds. Ah, my god. É para a pila. Only 10 seconds left. Já não estou a apontar para mim. Epa. Getting shot at.
segurança, tudo. Bitch, vais-me chamar para morrer outra vez, caralho. Tu que é? Puta foda, estava tão bem, fiquei. Vão desistir de vós, não tenho a vida. Queria que desistisse. Eu próprio já desisti de mim, pá. Tenho um water tail. Tenho shields, não tenho vida, é fodido. Body shield here, level 1. Ui, o backpack, caralho. Não ia sentar esse cara. Isso aqui, guys. Gotta hop up here. Scanning the area. Healing up. Eyes are open now. Tá aqui o papá. Pra coisa. Caiu a vida, caralho. Heavy ammo here. Esta aí pela ponta aqui. Got big brass balls. Ui, isto. Ei, mas se for muito para estar aí. Esse pão e caralho, só faltam 4 squads. Ah, era? Pensaste que eu estava bem morto, pá. Nada, caralho. Vamos ganhar esta merda, caralho. Então é, vou levar. Volta tudo lá para baixo para Swamps, mano. Foda-se, anda bem coisas. Mas cogumelos não foda tudo. Care package coming in. Fight! Questão é, leva uma RNBT nova ou não? Como é que sabes o que é que quer, meu? Ah, that's a pussy play. Nós temos que fazer aí uma third party. Vê se estão somos, estão lá em baixo. Eu estou de sniper, vamos ver se vejo algum. Onde é que o gajo está, caralho? Caralho, isso me sei se me terá-se o cu da frente. Foda-se, eu fazer-se uma sniper a fazer... Com mira e com a minha frente, tantos palhaços. Catch us. Já nos viram. É difícil a nossa. A mim não apontaram. Aqui. Target spotted. Estão aqui mesmo, estão aqui encostados à nossa esquerda, cara. Então vamos de túnel. Lá para baixo. Já, já viram, já. Might be something good this way. Tunnel, que ali é dentro do círculo. Estou indo a zipline. Tunnel. Caralho. Caralho, não podemos disparar ninguém. Foda-se, és mesmo um dos meus prazeres do caralho, Alberico. Tunnel. Foda-se. Se fosse para esta merda, ia jogar Minecraft, caralho. Aqui amo, aqui merdas. Aqui estamos dentro do círculo, mano. Não te lembras de ganhar um jogo assim? Não quer ganhar jogos, caralho. Quer andar à pancada. Quer estar à pancada. Nós vamos... Olha aí, 3, 4. Temos que ir fazer a... third party, mano. Vai. Heads up. New kill leader. That's a beta play, man. Estamos dentro do círculo. Será que quando... É... jogar inteligente. Lolo, fala gajo que é do Sporting. Tu podes dar bem aquela tinta mais do Sporting. Mas não quer dizer nada. Sou do Sporting. Já foi fightar. Sou do Bruno Fernandes. Os outros quatro já estão a fightar. Já. Ando aqui em cima, fetes malucos. Fightar, mano. Estás a ver, eu. Ando aqui em cima, fight, mano.
Olha, este já quer ir a fazer festa com ele, sabe? Depois eu vou com a minha alternator, white armor e faço PRAC! Estão todos a fight, mano. Já, estou aqui dentro desta casa, mano. Se quiseres ir, é só. Desta casa. Vem para lá, cara. Olha, acertei, acertei. Sabe o que é que a puta danguei? Olá, champion. Tudo bem que ganhamos esta merda? O gajo foi matá-lo, pô. Não fiz nada. Ganhamos esta merda. É uma prova que Battle Royale tem 75% de sorte. Nós ganhamos este jogo porque eu fiz na lead. Olha aí, Alvaric! Olha aí, Alvaric! Dar-nos revive! Ganhaste o jogo porque o gajo foi matá-los, caralho! Não, ganhamos o jogo porque eu fui inteligente. Não.